Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Ah!
neutralizado. Thank you.
caminho do jogo. A torre da equipe azul foi destruída. Na próxima vez, deixe sua marca. Fique, monstro! Ou vá pra casa!
êxito. Derrotou o dragão. Saiu do jogo. O invocador foi reconectado. A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
equipe azul para destruir. A torre da equipe azul foi destruída.
equipe azul se destruir.